Foi rastejando até o pé de Jesus. E
Satanás e falou: demônio, você perdeu. E aqui a chave. Eu quero a chave. Eu quero a chave. Eu quero a tua vida. Jesus está falando para você nessa noite: eu quero a tua vida. Eu quero a tua vida. Eu quero a tua vida. E sabe o que ele falou? Você não irá pôr mais pânico nos meus filhos, porque você agora é libertado. E o Senhor, ele olha para você nessa noite e fala: filho meu, eis que te dou autoridade para pisar na cabeça de serpentes e escorpiões. Levanta suas mãos. Isso. Mais alto, mais alto, mais alto. Você vai declarar: eu não sou. E eu não sou mais escravo do medo. Por quê? Recebe vida, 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 vida lá.